Galera, seguinte, tô com um time aqui que não é ruim, mas por incrível que pareça, olha o tanto que eu já perdi. Já tá quase acabando, ó, tem só 10 minutos de partida. Cara, eu não tô conseguindo fazer, vocês não têm noção dos times que eu tô pegando. Por algum motivo, hoje, tá todo mundo com um time muito bom. Bizarro, bizarro, nunca vi algo assim acontecer. Na luta 4, eu já perdi esse tanto de partidas, é absurdo. Se a gente ganhar isso aqui é só com um milagre. Tá desmantelar. Acho que eu tanco um ataque. Dragapult. Mergulho. Agora acho que vou entrar de Serperior. Fazer isso. E aqui eu vou de Tempestade, que depois eu vou de Pulso Dragão. Ou não, né? Essa Dragon Tail ali foi sacanagem. Ele tentou dar a cauda do dragão. Não entendendo é nada. Levando em consideração os caras que eu joguei até agora, não é possível que os caras tentou de mudar. Jogar bem agora. Eu acho que eu tô com um pouco red, tá ligado? Ele gosta de usar a Dragon Tail, né? Não entendo por quê. Aqui ele vai se buffar, né não? Dá jogo sujo. Acho que eu ranco mais. Com certeza eu ranco mais. Dazzly Gleam, cara, acho que eu tanco. Vou só dar uma tempestade aqui. Essa Serperio minha tá batendo muito devagar. Eu não tô entendendo por quê. Pra Volcarona. Vamos ver se num pulso eu mato ela. Eu tô mais dois. Nossa, faltou tão pouquinho. Ah, ela é Life Orb, né? Aí não mata mesmo, não. Tem o Charizard Y. X, né? Vou pôr esse aqui. Vou dar cauda de dragão aqui. Ele já morreu. O Bannet. Da cabeçada que eu acho que vai dar taunt. Sabia. Nossa, quase matei ele. Cara, acho que eu posso ir de Greninja. Dou um retorno. Eu acho que vou voltar pro agro, né? É, pro agro mesmo. Acho que o Sardar dele morre. Ah, entrou o Cosmo. Tá, eu posso fazer o seguinte. Ah, o Greninja já tá. Não, então peraí, eu acho que dá ainda. A gente faz isso aqui, ó. A gente coloca ele tóxico. E aí a gente não vai deixar ele se curar. Por quê? O que, que ele vai tentar fazer? Aí, ó. Ele mesmo já deu tóxico. Aí eu vou fazer o que aqui, ó? Eu dou um jogo sujo. Acho que ele já vai tentar se curar agora. Deixa eu pôr aqui o meu Greninja. Vou dar taunt. Peraí. É o seguinte. Eu já tiro o HP dele, né? Com jogo sujo. Aí, ó. Se você for pôr pra dormir de novo. Mas aí já é idiotice, né, mano? Tá vendo que não vai ganhar? Que adianta? Ah, pelo menos
Jogou de boa. Tá, vou dar tóxico aqui de novo. Cara, o difícil é que ele vai... O time deixa ele tóxico. Aí, ó, ele põe pra dormir antes. Já sei. Já sei o que, que eu vou fazer. Eu dou... Nossa, eu dei ataque errado. Eu sei o que, que eu faço. A gente faz assim, ó. Eu dou Toxic. E aí eu entro com Greninja e não deixo ele... Ele se curar. Não deixo ele dar negócio. Aí, ó. Agora sim. Provocar. Aí, ó. Beleza. Aí eu dou um retorno. Vou pro Seblay. Volto pro Greninja. Aí eu dou Taunt de novo. Chatinho, hein, galera? Aí, ó. Tentou usar descanso. Finalmente. Pronto, acabou. Pois é. Hoje tá enfrentando esses caras. Tá difícil. Eu pensei que a gente ia conseguir chegar em todas as vitórias, assim, de boa. Mas não deu, não. Infelizmente, não deu, não. Então, eu não sei nem se eu consigo ganhar isso aqui. De repente, eu vejo amanhã, né? O final, não sei. De repente eu vejo amanhã. Vamos ver se eu acho mais alguém agora nesse finalzinho. Só pra gente fazer a partida número 6. A gente caiu com aquele mesmo cara que deu Ice e ferrou com a gente. Dessa vez vamos ficar mais espertinho um pouco, tá? Aí, ó. Raio de gelo. Cara, olha o tanto que arrancou esse raio de gelo dele. Meu Deus do céu. Muito dano. Caracas. Ele que tem aquela Naganadel, a bichinha lá. Tá, eu vou pôr o Greninja. Vou dar só Spikes. Se ele for Choice, é o que eu tô achando. Ele ainda me bate primeiro. Eu vou pôr só Spins. Nossa! Buzz Holler. Eu acho que ele vai ser red, galera. Eu acho. Enfim, né? Vou dar o buff aqui de speed primeiro. Que aí se ele trocar, pelo menos a gente bate primeiro, né? Que ele é mais rápido. Todo o time dele é mais rápido do que eu. Vamos descobrir se esse bichinho dele aqui é... Ah, arranquei até bem. Arranquei até bem, galera. Vamos fazer assim. A gente vem aqui com... Vou tentar pôr mais um... Eu não sei se ele que tem a Naganadel nesse time. Eu acho que é. É aí, ó. Ele tem a Naganadel mesmo. Eu não tenho mais ninguém pra dropar. Ah, tem sim. Se ele fosse buffar, a gente pode trocar pra outro. Mas aí eu teria que matar ela. E ela é Life Orb lá, vocês viram, né? Vou pôr aqui o Gliscor. Tentar dar um pedra de proteção aqui. Apesar que se ela dropar o meteoro, eu acho que ela me mata.
Eu acho. Não, ele nem tentou, não. Dá desmantelar apenas. Ele não liga muito porque é o seguinte. Por que que ele não liga? Porque ele ainda tem a bichinha lá. Da Sword Dance. É, ele deve ser Unilary mesmo. Vocês viram que ele ficou poisonado? Só que ele bate primeiro. Quero ver se eu consigo tirar aquele item lá dele. Eu quero tirar o life lá que ele tá. Deu psíquico. Throw curing. Não tem jeito, mano. Eu não tenho ninguém mais rápido do que ele. E ele vai matar. Ah, agora que ele mata mesmo. Eu não tenho outro head. Sebly é head? Não é não, infelizmente. Cara, esse Curing ele é muito quebrado. O Groudon morre fácil pra ele ali. Não tem nem comparação. A Serperior não é mais rápida do que ele. Que a gente morreu pra ele agorinha. Ah, não. Até que ela bateu primeiro. Ah, mas ela não tem dano pra matar ele, não. E a gente não mata aquele Cosmo, né? Todo jeito o Cosmo dele lá a gente também não mata. Pois é, então. Era isso que eu tava falando pra vocês. Acho que ele mata no Meteoro. A última vez ele matou. Olha isso. Vê se tem lógica, galera. Ó. Olha. Ah, nem mostrou. Cinco partidas com aquele time eu não consegui passar. Vocês tinham que ver os outros anteriores que eu tava enfrentando. O quão roubado era. Antes desses aqui, ó. Porque na partida 5 eu já tava com tanta derrota daquele jeito que vocês viram. Imagina os anteriores que eu enfrentei. Só time roubado. E pra mim só tá aparecendo essas porcarias aqui. O que pegou no caso do meu Groudon lá é que ele não tinha habilidade. Ó, Pacific Surge. Eu queria testar esse bichinho uma vez só pra ver como é que era. Esse aqui tá ruim. Esse aqui também. Esse aqui também. Todos tá ruim. O único que veio legal aqui é a Tapulele. Ela veio com a habilidade certa com a... Ela veio com a habilidade certa, com a natureza certa. Ela veio tímida com Peace Surge. Mas só tem ela também, né? De resto, não tem mais nada. Então, essa foi a Rumble mais estranha que eu já joguei. Assim, disparado. Tem uns 2 dias já que eu só pego o time horrível. Olha aí, olha o estranho que aparece pra mim. Sebly já é a terceira vez que ele vem. Eu já tá com 80, eu não vou resetar mais do que isso. Olha aí, só porcaria. Eu vou nem ver as habilidades. Acho que acabou, né? É. É, não dá. Esse time aqui, galera, não dá não. Horrível, horrível, horrível. Hoje não deu. Pra quem fala aí que eu posso só as que eu ganho, fica aí de prova pra vocês. Mas era a luta 5, se eu não me engano, que eu perdi ali, ó. Só time pesado. Isso porque a primeira luta eu já tinha... Eu perdi a primeira, perdi a segunda... Aí eu ganhei lá umas 4. Na 5, que é aquela que eu tava jogando, aí eu perdi de novo. E tipo assim, as outras que eu ganhei também era time muito roubado. Então assim, hoje foi o pior dia pra jogar Rumble disparado. Eu nunca tinha jogado uma partida assim que tipo nos primeiros... Os primeiros bichinhos eu já perdia.
Apesar de que a habilidade do Groudon, mesmo sendo primal, era só down, né? Não era imunidade à água. Se eu tivesse imunidade à água, eu tava mais ofensivo. Como o Groudon não era, eu tinha que ficar escondendo ele de ataque de água. E normalmente quando a gente vê Groudon, inevitavelmente a gente tem que tentar, porque às vezes o cara não tem imunidade e a gente acaba perdendo, né? Então, mais um dos motivos dele de eu ficar com medo de colocar o Groudon na frente de qualquer um. Mas se ele tivesse Desert Land, talvez eu tava melhor. Porque como eu tinha medo de colocar o Groudon e morrer pra outros bichinhos, eu acabava não colocando ele. O que acabou sendo ruim pra mim no fim das contas. Mas é isso, galera. Obrigado por assistir. Dá like, compartilha, se inscreva no canal, comenta embaixo. Se você achou, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau.